Ai, me. Não, não tem problema, pode fechar. Vai dar. Aí o outro fica na comida. Será que tem igreja para Jesus buscar? Ou na verdade igreja ainda para ele restaurar? Porque estão costurando o véu que se rasgou. Quem está apagando a chama do primeiro amor? Ouvidos que não ouvem, olhos que não veem. Com lábios muitos vão honrar, mas ele consegue enxergar a hipocrisia do coração. Será que tem igreja para Jesus buscar? O João desapareceu, esperando os ceifeiros da grande seara, que é você. Eles encontrem o teu corpo, que somos nós. Não partes do corpo, não só as mãos, não só os pés, mas o corpo por completo. Que os teus olhos encontrem uma igreja que está firme, de pé, inabalável, até que o Senhor venha, para que a gente consiga ouvir a tua voz nos dizendo: tem sim uma igreja para buscar. Amém. E aí, como foi? Forte. Que atmosfera. Sem palavras. Jesus me arrancando as palavras, como sempre. Yeah.